Meu nome é Fernando Tereré, sou campeão mundial de jiu-jitsu e hoje eu vivo de jiu-jitsu, né? Hoje eu vivo do esporte, o qual me deixa muito feliz. Eu acho que o esporte ele não para de evoluir. Em 3 em 3, em 2 anos, surgem posições novas. Novos talentos, novos campeões mundiais. Acredito que na minha época eu fui um dessas pessoas. E aí daqui para frente vai vir Eu tive milhões. problema na minha vida, assim. Eu parei de treinar. Felizmente, eu me envolvi com droga durante 5, 6 anos. Eu poderia ter ido mais longe. Aí parei de fazer as reformas na minha casa, mas acho que o importante é que eu tô vivo, entende? E o cair é do homem, né? O levantar é de Deus. Eu acho que o aprendizado é pra vida toda. Então a gente está sempre aprendendo com as derrotas, né? As derrotas que a gente que eu tive no, nos ringues de jiu-jitsu aí, né? Dentro do tatame, eu também tive na vida pessoal. Isso daí é bom os alunos que estão entrando aí pro mundo da luta saber que isso pode acontecer também na vida de Hoje eu vocês. faço uma revisão da minha vida e vejo que o jiu-jitsu foi a minha salvação, né? Muitos dos meus amigos não estão vivos hoje, que eram meus amigos da escola, da rua, porque decidiram ir para o outro caminho, o caminho do tráfico de droga. Muitos morreram cedo. Para mim, eu tive um caminho mais longo. Hoje eu estou com 33 anos. E agradeço muito à família Grace, né, por ter inventado o jiu-jitsu, o qual me deu chance de estar vivo até hoje. E é isso. O que eu levo para minha vida é as coisas boas dos meus amigos, da minha família e do esporte. Isso que eu quero viver para sempre.